Vamos nessa. Messi recebe. Messi tem espaço para o chute. Boa roubada na área. Vai bem, Donnarumma. Pritchard. Oscar. Oscar. Eles vão chegando no ataque. Mandou pro gol. Pega firme o goleiro. Nikos Dottir. Neymar. Messi com ela. Bernardo Silva. Ninguém rifa, de pé em pé, querendo a brecha para o empate. Chegou para o gol. Perdeu! Que chance, Caio! Era a bola do empate, Villani. Não pode perder uma oportunidade dessas, vai fazer falta. Can the owner of the red convertible registration SMUG1 please return to Evanilson. Thank you. Pritchard. Oscar com ela. Bola desviada, o cruzamento não passa. Olha o Neymar. Rouba limpo para acabar com a festa. Evanilson. Lei da vantagem aplicada. Houve a falta. A arbitragem mandou seguir. E garotão, se lambuzou todo, deu de graça. Neymar. Messi com ela. Bernardo Silva recebe. Messi recebe. Tava nela. Agora sim, ela até achou que fosse se safar, mas tá aí o amarelo por aquela entrada. Cartão merecido, Villani. A juíza só esperou a jogada acabar para aplicar o cartão. Evanilson. Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. E o goleiro pega, fica com ela, chama de meu bem. Szoboszlai. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25. Temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Olha isso, olha o gol! Gol! Do empate! Para mudar a cara do jogo, ela faz a festa. A dois, tudo igual de novo. Evanilson. Felipe Morato. A EA Sports ao vivo informa 30 passados, segundo tempo.
Preciso para cortar o passe. Szoboszlai. Que metida de bola, quero ver. Não passa da defesa. Intercepta a bola no ataque. Evanilson. Recebe Evanilson. Instantes finais. Vem mais um ataque. Tá tudo igual aqui. Belo corte. Mata o passe. Terlan. Terlan. Dá um espaço e ele vai conduzindo. Cruzamento para trás. Terlan. Para na defesa. Vem batida de escanteio. Boa, boa chance para matar o jogo no final. Segura o goleiro. O escanteio veio fechado demais. Eu quero ver mais um ataque no finalzinho. Dá tempo para ganhar o jogo. Para na marcação, o cruzamento está bloqueado. Cobra, atenção, na área. Bola fácil, de graça, embrulhada para presente. Apita a juíza final do segundo tempo. Tudo empatado, prorrogação. Se segura, a segurança começa a prorrogação. Agora é superação, Vilani. Não tem espaço para o cansaço, não. Olha só, bateu! Bem, o goleiro se estica e faz a defesa. No limite, mantém a bola em jogo. Foi uma defesa difícil e muito importante para o moral do time. Se não fosse o goleirão, eles iam ter que correr atrás do empate. E pelo menos agora, Caioba, com a bola no pé, dá para respirar um pouquinho. Que defesa! Dá para tirar o empate do placar nesse escanteio. Será? Quero ver. O jogo está parado. O árbitro autoriza a alteração. Salvo o goleiro. Pertinho, pertinho, Caio. Finalização a queima-roupa. Que defesaça, Vilani. Oscar. Recebe Evanilson. Boa interceptação. Ele leu bem a jogada. Vai em direção ao gol. Para desempatar, atenção. Gol! De quem sabe, de quem tem frieza.
à frente no placar com esse gol. 3 a 2 no placar, a bola volta a rolar. Sobra campo pelo lado. Arrepia para afastar o cruzamento. Arbitragem confirma mais um minutinho de acréscimo. Evanilson. Final do primeiro tempo da prorrogação. A cabeça pensa, a perna não. E a arbitragem apita, segundo tempo da prorrogação, 15 minutos finais. Vai ganhando o campo, desce, segue com a bola. Chega bem para roubar. E tem cruzamento para trás. Voa o goleiro para fazer a defesa. Subiu a placa. Vai ter alteração em campo. Manda o perigo para longe. Trava, bloqueia, tem perigo. Gol! Danadinha! Ela faz o segundo dela no jogo. Burns. Oscar. Burns. Martela, ganha campo, puxa o ataque, pode ser o último para tentar a vitória. Subiu a bandeira, impedimento claríssimo. Olha a paz para tentar dar regularidade ao lance, Caio. E estava mesmo em posição irregular, voltando, né? A leitura de jogo não foi a correta. Diogo. Bernardo Silva recebe. Atenção para fazer e desempatar. Gol! E agora muda tudo no jogo. Cheiro de vitória, Caio. Até dá para esboçar uma reação, Vilani, mas o adversário vai gastar o tempo, vai cozinhar o jogo. Chega bem, só na bola. A arbitragem aponta e indica mais um minuto de acréscimo. De papo, a arbitragem encerra o jogo. Vitória jogando em casa. Grande atuação, Vilani. E o gol da vitória no finzinho foi um prêmio.